Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Hoje o nosso tema será uso capião familiar. Vem comigo. Doutora, o meu marido saiu de casa, abandonou nossa família há mais de 2 anos. Tenho direito ao uso capião familiar? Rayane, nós temos alguns requisitos aí para a gente poder, para caracterizar o abandono de lar e você conquistar a usucapião familiar, né? Pelo que você está me falando, existe um patrimônio, né? Pelo jeito a casa em que vocês moravam, é isso? E aí você, o seu marido tá há quanto tempo fora? Há mais de 2 anos. Ele nunca ligou para vocês, dentro desses 2 anos ele nunca entrou com ação de separação. Nunca nos procurou. Nunca procurou, nem ligou para os seus filhos, nunca mais teve contato. Isso há mais de 2 anos. Há mais de 2 anos, nenhuma notícia. Nenhuma notícia que vocês têm. E quem que está pagando o IPTU, os impostos da casa, Rayane, e você? Eu estou arcando com todas as contas da casa sozinha. Tá. Então, há mais de 2 anos, ininterruptos, não houve nenhum contato dele, nenhum pagamento de imposto em relação a ele com vocês, nenhuma ligação. Há mais de 2 anos. Certo. Então, já temos aí um requisito preenchido, né, para a gente estar conquistando aí a usucapião familiar. Você mora nessa casa, Rayane, com exclusividade ou lá, digo. É para moradia familiar ou lá existe algum comércio? Vocês tinham algum comércio dentro dessa casa antes ou é só para moradia mesmo? Não, doutora, só moradia mesmo. Eu e meus filhos. Você e seus filhos. Então nunca teve um comércio ali naquele lugar, tá? Então além dos 2 anos ininterruptos, né, que ele tá fora, a casa é com exclusividade para família, para moradia da família, tá? Você sabe me dizer, Raiane, se essa casa tem até 250 metros quadrados? É uma casa que tem mais do que? Você tem uma noção para me falar? Sim, é 200 metros apenas. 200 metros apenas. Por quê? Se essa casa tivesse mais de 250 metros quadrados, não se encaixaria na usucapião familiar. Então, se ela tem 200 metros quadrados, sim. Mais um requisito para caracterizar aí a usucapião familiar para você conquistar esse patrimônio só no seu nome. Você tem, Rayane, outro imóvel no seu nome ou só essa casa? Existe algum só o terreno no seu nome ou a casa com terreno tem no seu nome ou não? Somente a casa. Se vocês conquistaram essa casa durante o casamento de vocês, a união estável de vocês. E há quanto tempo que você mora nessa casa? Há mais de 20 anos, desde o nascimento do meu primeiro filho. Há mais de 20 anos. Então você tem os requisitos aí preenchidos, tá, Rayane? E quais são os requisitos para se conquistar a usucapião familiar? Para se conquistar um usucapião familiar, para que se tenha ela caracterizada, assim como a conversa com a Rayane, tiramos as dúvidas dela, de forma sintética, como que caracteriza essa usucapião para que você tenha o domínio integral daquele patrimônio que era do casal. Precisa do outro cônjuge estar fora por mais de 2 anos ininterruptos, tá? Se tiver menos, um ano e meio já não caracteriza mais o usucapião familiar. Então tem que ter 2 anos ininterruptos ou mais para que seja caracterizada o usucapião familiar. Precisa-se que quem ficou na casa, seja com os filhos ou não, que tenha aquele local como moradia familiar, tá? Ah, mas eu não tenho filhos e eu tenho, então eu perdi o caráter familiar. Não, aquela casa serviu de moradia durante todo esse tempo, já caracteriza também para que você tenha o abandono de lar do outro e conquiste aí o usucapião familiar. Não pode ter nenhum comércio, não pode ter nenhuma atividade lucrativa nesse lugar. Tem que ser exclusiva para moradia familiar. Esse local, esse imóvel também tem que ter só até 250 metros quadrados. Se for mais, também já descaracteriza aí para que você não consiga a usucapião familiar. Então,
estando dentro desses requisitos, existiu um abandono de lar. Com esses requisitos, aquele que ficou na casa tem total direito de ter o domínio integral daquele patrimônio. Espero que tenha esclarecido sobre o usucapião familiar. Sugiro que procure o seu advogado de confiança e a assistência judiciária está aqui com sua equipe para esclarecimento de mais dúvidas.